afina aqui, vai botando o padrão que é e vai também, o ouvido também auxilia bastante. Mas chega um ponto que só no ouvir já tá quase certo. É. É. Chega mais perto, vê qual é. Pra afinar um instrumento, um acordeon, é demorado? Vai o dia todo? Como é que é? Demora de 2 semanas a 3 semanas. Olha só, cada dia um pouco. É, isso aqui é uma coisa que... Já tá perto a afinação, né? Uhum. Teclinha por teclinha. Tem que ser nota por nota. Nota por nota, certo. Viu que interessante, rapaz? Material peça também. Uhum. Aqui está uma parte de um acordeon. Ela inteira aqui, toda a parte toda desmontada. Ah, sim, está toda aqui. Certo. E é uma que está desmanchada para fazer. É que é o nome dessa peça? Isso aqui é o castelo, no caso, onde vai os. Onde vão as notas. Aqui, uhum. Né? E essa parte aqui é a parte das notas. Essa aqui é as notas, essa aqui é as, uhum, as vozes que fazem. Uhum. Só para a gente ouvir o ruído. Viu só? E tem várias, então são. Tem várias. Perdeu uma, já não conserta mais. É, tem que comprar, isso aqui tem como comprar, né? Uhum. E aqui o material, ó. Tá aí é um acordeon desmontado, aqui é o outro desmontado que, sim, vai entrar. Sim. E essa aqui ela vai entrar para conserto, né? Ela tá, uhum, na fila. Uhum. Isso aqui é tudo retirado, essas notas é retirado, limpa que nem fica essa aqui. Trabalho manual totalmente. É, né? Esse aqui. Uhum. Ó, vai ficar que nem esse aqui. Certo. Aqui. Não comecei ainda o trabalho nela. Uhum. Entendeu? Esse aqui é a alma do instrumento, aqui tá a alma do acordeon. Certo, certo. Tá. E essa essas que você está consertando, que estão na fila, são para cidades da nossa região? É, cidades da região. Uhum. Todo o estado do. Aqui tá pra fila também, pra conserto. Aqui já a gente tá visitando a oficina dele aqui, do Diego Piani. E vocês vejam que são bastante instrumentos, vários acordeões. Uns acordeões já prontos pra entrega, outros estão na fila pra conserto. Esperando peças. É muito ampla a oficina dele. Uhum. Que instrumento que tá esperando peças. Olha aqui, que linda. Essa já é usadinha, né? Essa aqui é usada. Mas a pessoa não quer se desfazer, tem não, amor. É, aqui é um instrumento muito, é instrumento pessoal. Uhum, né? Uhum. Aqui é instrumentos que estão esperando peça para. Certo. Para continuar a. Certo. Muito bem. Estão todas da fila, isso aqui vai esperando peças. Aí vai chegando as peças ali. Thank you.